está deste lado. Eu até vou fazer assim para vos ver melhor. Ah, que lindo! Isso, aproximem-se. E vocês também podem juntar-se à festa. Vocês aí no segundo andar, ter-se a dizer que estão no segundo andar. Boa tarde! Venham! Ai, que giro! Olha, vocês não se esqueçam de filmar. Filmem aqui, ali o camarote. Isto está lindo. Ah? Parece que os deuses se juntaram para nos proporcionar esta tarde fantástica de gente linda. E é mesmo maravilhoso este público que está prontinho para zumbar, verdade? Olha as amigas todas aqui, que maravilha! Há ali uma amiga que disse, vou sair daqui e vou para o pé do meu grupo. Onde é que estás, Esmeralda? Ai, aqui! Outros amigos, ali também, aqui! Ai, lá atrás também, as minhas amigas, boa tarde! Obrigada por terem vindo! Eu nem sabia que vocês gostavam tanto de zumbar. Eu não sabia. Hã? Mas vocês gostam. E vocês vão dar o vosso melhor. Aquelas pessoas que estão lá em cima vão apreciar e depois Rui vai só ser kits a voar, porque na próxima edição, o que é que nós estamos a festejar aqui hoje? Amarante! É isso, a próxima edição já será com muito mais gente, porque eu duvido que as pessoas que estão lá em cima resistam a vestir este kit maravilhoso. Obrigada por terem vindo, boa tarde a todos. Já sabem que o Amarante Zumba Color Fest está já na sua segunda edição. É uma organização da loja Mistério dos Sonhos com a co-organização do Grupo Desportivo de Spelos e com o apoio do ginásio Body Station. Bem, para que esta festa e esta segunda edição do Zumba Color Fest fosse possível, é preciso agradecer aos patrocinadores. Clínica Dentária Campos Clinic, Eletrogás, Amaran Look, Amarante Optical Store, a Ursa Maior, Livraria Zé, Agência de Viagens Marão Tâmega, Salomiro Cabeleireiro, Tâmega Jornal, Tasca dos Leitões, a Carpintaria Tranquilo Esboço, o Sítio dos Cogumelos, Último Nível Informática e Gestão, Cenários Golosos, Churrasqueira Machado, Pneus Santa Luzia, Cabeleireira Estética Dharma, Foto 2000 e LED Mania. O vosso aplauso aos patrocinadores. Sem eles não era possível estarmos aqui neste Amarante Zumba Color Fest. Ainda nos agradecimentos ao Sr. Presidente do Município de Amarante, no âmbito do Amarante Cidade Esportiva, e um especial agradecimento ao Professor Pedro Pinto. Ora, vocês já estão todos aí a divertir-se, mas é importante informar-vos que um dos pós que estão nos kits, que estão e que os participantes compraram, será usado para uma explosão de cores e no início do Zumba, e para que tal será efetuada uma contagem decrescente. Portanto, nós vamos começar a contagem e depois há essa explosão de cores. Eu peço o vosso aplauso, eu vou chamá-los por ordem. Fábio Queiroz. Nuno Queiroz. É Nuno, tens aqui uma claque de fãs. Ah, tens aqui uma claque de fãs. Juliana Miranda. Opa, isto parece que até está uma... Emma Louro. E Mónica Silva. O vosso aplauso para os zumbásticos! Tudo pronto? Ah, tudo pronto? Prontinhos! Ora, esta apresentação fica completa
quando agradecermos aos participantes que compraram o kit, pois foram vocês que tornaram esta festa e este evento possível. Agora, pedimos que se preparem, preparem-se porque o Zumba vai começar, mas antes eu faço e peço também o vosso aplauso para o Rui Ferreira. Oh Rui, chega-te aqui. Obrigada, ele não era preciso. É preciso, olha, eu pessoalmente quero-te agradecer o facto de me teres convidado para estar presente nesta festa maravilhosa. Parabéns e surpreende-te esta moldura humana. É ótima, ótima. Obrigada, Rui. Obrigado, nós. Obrigada, está tudo pronto para começarmos? Tudo pronto. Então, vamos à contagem decrescente. Ora bem, primeiro vão abrir os sacos. Boa tarde, festa do Zumba! Yeah.
diferente invadindo o verão. É o funk carioca junto com o reggaeton. Onda diferente invadindo o verão. É o funk carioca junto com o reggaeton.
baby. Come meet my baby, baby. Just feel like I'm below you when they in the spin, my girl, how you know how this swing. Jiggle up your body, jiggle up the same thing. I'm going to level you are in the same thing. Are you ready for your night of loving? With the stamina king, hear your body calling. Into